Olá pessoal, como prometido num outro vídeo, hoje vou mostrar como se muda a cor do ícone do menu do Linux Mint no tema do Hardisk. Então vamos lá, vamos aqui a ficheiros, visto que ele já está instalado, já temos aqui os Hardisks aplicados. Vamos aqui a sistema, vamos aqui a user. Mas no user vamos aqui abrir como administrador, porque senão não vai dar. Vamos pôr a nossa senha. Vamos autenticar. Ele já está com privilégios elevados, ou seja, com root. Vamos aqui a share. Vamos a icons. Pasta icons. Hardisk. Vamos aqui aos 128x128 e vamos aqui a apps. Demora um bocadinho a carregar porque são muitos ícones, mas é mesmo assim. Deixa de carregar. Este tema de ícones é muito completo, tem muitas coisas. Quase todas as aplicações têm o seu ícone já definido aqui. Então, parece que já carregou. Vamos colocar aqui. Vamos colocar aqui e agora escrever. Ora, distribuidor. E aqui está ele. O seu ícone é verde. Vocês podem ver. E a gente vai mudar para azul. É muito simples. Basta carregar aqui com o lado direito. Vamos abri-lo com o GIMP. O GIMP é um programa muito parecido com o Photoshop. Faz muitas das funções do Photoshop e outras mais. Isto demora um bocadinho a iniciar as extensões. Mas já cá está. Pronto. E como vocês veem, ele é verde e aqui vamos mudá-lo para azul. Basta ir aqui a cores. Isto é muito simples. Colorizar, e como vocês verem, já passou ali para azul, mas não é bem este azul que eu quero. Então o que é que vamos fazer aqui? Vamos fazer aqui mais saturação e vamos aumentar aqui a matiz, ou seja, a matiz é uma barra onde aparece todas as cores. Aqui visualmente não está, mas é onde aparece todas as cores. Então à medida que vamos subindo na barra, ela vai mudando de cor. Agora 215, acho que 215 está bom. Fazer OK. E agora o GIMP tem aqui uma situação onde subscreve logo o arquivo onde ele estava, onde a gente o abrimos. Então vamos subscrever. Neste momento está subscrito e vamos apagar. Aqui podemos descartar as alterações porque ele já foi subscrito, já aparece ali azul. E como vocês podem ver, ele já está aqui azul. Agora basta aplicarmos o ícone. Agora, para isso vamos aqui, apagamos isto tudo, vamos aqui os settings, configurar, settings no menu, e vamos escolher, e pronto, este era o domínio que estava aqui, vamos escolher aqui então no computador, no users, share, nos ícones, nos hardisks, 128x128 foi o que nós alterámos, apps, e agora escolhemos aqui distribuidor, e aqui está ele. Como vocês podem ver, ele aparece ali verde porque aqui é um dos ícones mais pequenos. Nós só alterámos o 128x128, que é o que estamos a aplicar aqui. Os outros todos ficaram verde ainda. Então vamos abrir e já lá está. Como podem ver, foi muito simples a utilização do GIMP com esta situação e fizemos aquilo que queríamos, alterámos. Como isto foi alterado só a cor, nós também podemos alterar o próprio ícone, podemos pôr aqui o que nós quisermos.
ao alterarmos aquele icon, ele vai definir depois automaticamente que lá alteramos. E pronto. E por hoje é tudo. Vemo-nos num próximo vídeo. Ok? Obrigado. Adeus.